You've got to live your life to see it through. Keep on living the way you are. Just to know love will make you a star. Just to know what you've done, you best.
feel you, it feels like I'm in heaven. It goes on forever like a diamond of gold. And when I hear you calling, it's like heaven. I wait there forever till I'm out of the cold, yeah. And when I hear you calling, I'm in heaven. We'll be there together, no, I won't be alone. Well, when I see you, you make me lose all control, like a fire burning deep in my soul, yeah. And when I feel you, it feels like I'm in heaven. It goes on forever like a diamond of gold. And when I hear you calling, it's like heaven. I wait there forever till I'm out of the cold, yeah. And when I hear you calling, I'm in heaven. We'll be there together, no, I won't be alone.
I'm lazy.
Bem, DJ Room, direto do Taj, especial Old School, hoje recebendo um brother, Marcelo Moretti. Pra quem conhece mais as antigas, eu digo Marcelo M, né, irmão? Tudo bem, cara? Tudo bem, Fabinho, é um prazer enorme estar aqui com o pessoal do Taj, aqui, DJ Room, maior sucesso aí. E a gente tá aqui contando um pouco de uma historinha aí, que você conhece muito bem, e que a gente vai estar contando no Taj amanhã, a noite toda, não só por uma hora, né? E que historinha, né? Na verdade, é a história da música eletrônica, né, cara? Pra quem não conhece ou pra quem é novo, chegou no mercado, a música eletrônica em Curitiba chegou em meados de 93, 94. A gente era tudo molequinho, né, cara? A gente era, tava bem novinho, não que a gente esteja velho agora, a gente era muito novinho, entendeu? Então a gente começou a contar essa história aí em 95, né, Fabinho? Aí veio tanta história, tanta coisa, tanta casa, e a gente tá aí firme e forte tentando manter viva essa cena, essa coisa aí. Hoje o pessoal que tá pegando a cena se deve ao que a gente tem feito aí lá, desde lá no fundinho, lá no comecinho de meados de 90, né? Entendi. É, foi uma coisa bacana, né, cara? A gente tem um especial do Old School aqui no Taj, sábado. Cara, você já tá há um tempo no mercado fazendo festas retrô, né? Anos 90, anos 2000. É, cara, conta um pouquinho dessa tua linha de festa, como que ela tá trabalhando, a frequência e o que o pessoal pode esperar amanhã. É, a gente está aí, na verdade, com essa história aí de resgatar aí. A gente conseguiu juntar aí quatro bandeiras bacanas aí, que é o Legends, que é pioneiro nisso, né? Você sabe muito bem disso, frequentou desde o início. É, aí a gente conseguiu pegar a Cones junto, o Calas e a Cabral, que foi uma das últimas aí, que realmente teve uma grande expressão na cena curitibana e nacional aí. E aí tem 4 anos que a gente tem essa luta aí, mantém. Periodicamente a gente começou com 2 edições anuais, o pessoal foi pedindo mais, foi para uma terceira. Hoje a gente está com 4 edições dessa 90s aí, 2000 aí, fora do Taj. É a primeira edição no Taj agora, numa parceria grande que a gente está firmando aqui, que devem ser edições bimestrais ou trimestrais também aqui no Taj. Então a gente está começando uma nova história. Uma velha história. Uma velha história, exatamente, né, cara? Na verdade, clássicos, lendas. A gente tava discutindo agora dessa última música, né, cara? Delirium, Silence, que foi o ápice do trance aqui em Curitiba, pelo menos, né? Curitiba teve muita música que não tocou no resto do Brasil, né? Apesar de ter tocado... lembra daquela Like This? Like This era uma música que tocava muito aqui. Muito, muito, muito. E fora de Curitiba já não tocava tanto, né? Então a gente teve muita referência musical aqui nos anos 90 e 2000, né, cara? Eu não sei se o pessoal que tá aí agora aí chegou, a gente teve um título por alguns anos aí de capital de música eletrônica aí,
A gente estava muito acima, inclusive até de São Paulo, que na época era onde só chegavam os gringos, a gente não tinha muita novidade aqui. E a gente conseguiu ter referência por uns 4, 5 anos aí como capital de música eletrônica. As rádios iam nas pistas pegar coisa da gente para poder lançar nas pistas. Hoje é diferente, hoje as pessoas só tocam o que toca na rádio, então é complicado isso aí. Mas a gente pode dizer que o que para alguns aqui é flashback, a gente lançou todas elas na pista. Para a gente era lançamento, vinilzinho, lacradinho, chegava da gringa ali, era uma correria para conseguir. Você lembra bem disso, né? Era, cada um era correndo com a sua música e tinha o lance de lançar música aqui, né, cara? Meu, voltando a falar do Old School. Para quem quiser vir amanhã, como que faz? Como que o cara encontra o ingresso? Quanto tá? E expectativa de lotação, né? Amanhã é o seguinte, a gente já não tem mais nenhuma reserva, tá tudo esgotado. Quem quiser chegar aí até às 11, colocar o nome na lista lá no mural do evento, no Facebook, lá na página do TAD, tem um evento lá, Old School. Corre, põe teu nome lá, até às 11, R$20 feminino e R$40 masculino. Chega cedo, galera, que tá sold out total, fila começa cedo, então corre pro TAD, a melhor festa da cidade, e amanhã aqui com certeza. Aí, ó, celular não para de apitar, né, cara? A gente viu aqui durante o vídeo, porra, vida de produtor é isso mesmo, né, meu? Tem que ficar ali correndo, respondendo todo mundo. Meu, recomendo. Bom pra encontrar os velhos amigos, bom pra conhecer a história da música. No line-up tem Carlos Zene, um abraço pro meu irmão Carlos Zene, também foi um dos... Aliás, o Marcelo foi um dos primeiros caras que eu conheci na cena eletrônica, né, meu? Lá por 90 e... Deixa pra lá, né, meu? Não vamos entrar tão... Mas faz tempo, né, mano? Buga... Clássicos do Buga, Fernando BG, convidado especial, e mais um residente do Taj Chuva. Meu, entra no evento, deixa teu nome, aproveita que vai ser um festão. A gente vai ter uma surpresazinha, uma percussão junto aí, que o Fará aí vai estar junto, responsa aí, para dar aquela animada na galera, muito mais ainda. Então, amanhã, o que você pode esperar aqui do Taj é loucura total, vamos botar o Taj abaixo, a festa veio para ficar... E o Taj está junto aí nessa super festa. Boa, boa. Irmão, muito obrigado. Prazer ter você aqui. Amanhã Old School aqui no Taj. Valeu, galera. Tchau.